E aí pessoal, beleza? Pessoal, terminei de concluir aqui esse transformador. Esse transformador ele mede aqui a 50, aqui a 50. Vou botar a câmera aqui pra mim. Ó, 50 por 95, certo? Ele dá 2.253 watts menos a porcentagem de 24% dá 1.800 watts aqui tranquilo, certo? Aqui tá com fio AWG, o primário AWG7 aqui. E aqui o AWG13, tá? Corrente aqui dá 9,5 ampere, vezes 220, 2.090 watts, certo? Como é que eu faço o teste aqui? Antes de eu testar o transformador aqui, ó, aqui tá o plug, a gente vai testar, tá? Aqui tá uma lâmpada séria. A gente fazer o teste antes. Eu não posso pegar aqui o meu teste aqui, ligar aqui direto, ligar na tomada aqui o plug, tá? Tem que fazer o teste primeiro do transformador. Você coloca o seu teste aqui em continuidade, tá? Vai escutar o bipzinho, ó. Você vai pegar um dos fios do secundário aqui, ó, e medir para carcaça, porque na montagem possa ser que encostou uma lâmina no fio e deu para carcaça, certo? Aí encosta aqui pro outro, não deu nada, tá bom, ó. Aí vai aqui para o primário, não deu nada, tá bom, beleza. Esquece agora o teste. Pega aqui o plug, ó. Pega o plug, tá? Pega aqui a lâmpada séria, liga aqui na lâmpada séria, beleza? Você que não tem noção com a eletricidade, não consegue fazer isso, tá? Pega o isolante, isola para evitar de tomar choque, beleza? Não brinca com a eletricidade, não. Isola aqui o fio, ó. Isolou aqui, a outra ponta aqui, ó. Meu plug tá aqui ainda, ainda vai ligar ainda, tá? Pega essa ponta aqui, ó, isola aqui, enrola no fio do secundário do trapo, onde vai ser o 220, certo? Passa uma fitinha aqui, só de proteção mesmo, aqui, ó. Só de proteção, beleza. Agora a gente vai testar o trafo aqui, ó, na série. Vou colocar aqui na tomada, certo? 220. A lâmpada aqui vai acender bem fraquinha, tá? Vamos lá. Ó, bem fraquinha, tá? Então aqui tá ok. Aqui eu posso já tirar meu plug, posso soltar a minha série aqui, ó. E já posso conectar aqui direto. Eu vou pegar aqui o alicate para tirar aqui a série fora. Eu já posso ligar aqui o fio direto, certo? Vou tirar aqui a lâmpada série fora, não serve mais. E aqui eu vou ligar aqui agora direto, porque eu já testei e vi que a lâmpada não acendeu 100%. Então, meu trafo aqui tá bom. Vou só alimentar aqui pra gente testar o transformador, tá? Aqui tem que sair 14 volts, pessoal. É tudo dentro dos cálculos, tá? Pessoal, vou fazer o curso aí, o curso do off-grid, tá? Tá disponível aí na descrição desse tutorial, tá o curso disponível. Pode estar clicando aí e entrando em detalhe, tá? Vou alimentar aqui 220, ó, no transformador, ó. Beleza? Já tá alimentado. Testa o trafo, vê se não tá dando fuga de tensão, que bem pode estar tá vazando para carcaça, ó. Não tá dando nada, certo? Beleza? Agora vamos medir o 14 volts aqui, ó. Vou botar o teste aqui e a gente vai medir o 14 volts, certo? Antes de medir o 14 volts, eu vou pegar a minha lâmpada de teste aqui, ó. Opa, pra gente testar, certo? Vamos lá. Aqui tem que dar 14 volts aqui, ó. Aqui no teste tem que dar 14. Ó, 14 volts, tá vendo? Beleza, então o transformador aqui para ver se tá beleza. Agora vamos deixar com a lâmpada aqui de 12 volts, né? Você vai pegar aqui, não vai tomar choque aqui. Você vai pegar aqui, agarra aqui e aqui, ó. Ó, 14 volts aí, tá? Então o nosso transformador tá pronto para o nosso inversor, beleza? Esse cara aqui é para 1.000. E é 2.253 watts e dá para rodar 1.800 watts aí tranquilo com esse transformador, tá? É em 24 de bateria, com a placa do inversor aí, uma placa para 2.400 watts aí vai rodar de boa, beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou deixar o link do curso na descrição desse tutorial e você pode estar se inscrevendo aí no nosso canal só na ativa. Deixa teu like, teu joinha, tá? E compartilha o nosso trabalho, beleza? Um abraço.